Senhor, em meio à aflição, eu clamo a Ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a Tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta. Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem, pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade, quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis, mas Tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes, que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a Tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio, busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer, porque sei que a Tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, Tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura. Quando eu ouvir palavras de engano, lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o Teu juiz, e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no Teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro, e dá-me serenidade para esperar em Ti, porque só o Teu juízo é justo, só o Teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a Tua voz suave dizendo: não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o Teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado, que a Tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da Tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação, porque sei que o mal não prevalecerá, a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em Ti encontrará descanso. A Ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor. Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a Tua paz, eu me refugiarei sob Tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o Teu tempo é justo, que a Tua justiça é perfeita, e que em Ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém. Senhor, em meio à aflição, eu clamo a Ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a Tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta. Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem, pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade, quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis, mas Tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes, que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a Tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio, busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer, porque sei que a Tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, Tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura.
Quando eu ouvir palavras de engano, lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o teu juiz e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro, e dá-me serenidade para esperar em Ti, porque só o Teu juízo é justo, só o Teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a Tua voz suave dizendo: não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o Teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado, que a Tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da Tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação. Porque sei que o mal não prevalecerá, a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em Ti encontrará descanso. A Ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor. Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a Tua paz, eu me refugiarei sob Tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o Teu tempo é justo, que a Tua justiça é perfeita, e que em Ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém. Senhor, em meio à aflição, eu clamo a Ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a Tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta. Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem, pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade, quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis, mas Tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes, que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a Tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio, busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer, porque sei que a Tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, Tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com o mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura. Quando eu ouvir palavras de engano, lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o Teu juiz e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no Teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro, e dá-me serenidade para esperar em Ti, porque só o Teu juízo é justo, só o Teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a Tua voz suave dizendo: não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o Teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado, que a Tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da Tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação. Porque sei que o mal não prevalecerá, a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em Ti encontrará descanso. A Ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor. Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a Tua paz, eu me refugiarei sob Tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o Teu tempo é justo, que a Tua justiça é perfeita, e que em Ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém. Senhor, em meio à aflição, eu clamo a Ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a Tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta.
Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem. Pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade? Quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis? Mas tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes, que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio, busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer, porque sei que a tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura. Quando eu ouvir palavras de engano, lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o teu juiz e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro, e dá-me serenidade para esperar em ti, porque só o teu juízo é justo, só o teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a tua voz suave dizendo: não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado, que a tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação. Porque sei que o mal não prevalecerá, a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em ti encontrará descanso. A ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor. Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a tua paz, eu me refugiarei sob tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o teu tempo é justo, que a tua justiça é perfeita, e que em ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém. Senhor, em meio à aflição, eu clamo a ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta. Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem. Pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade? Quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis? Mas tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes, que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio, busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer, porque sei que a tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura. Quando eu ouvir palavras de engano, lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o teu juiz e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro,
e dá-me serenidade para esperar em ti, porque só o teu juízo é justo, só o teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a tua voz suave dizendo: não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado, que a tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação. Porque sei que o mal não prevalecerá, a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em ti encontrará descanso. A ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor. Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a tua paz, eu me refugiarei sob tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o teu tempo é justo, que a tua justiça é perfeita, e que em ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém. Senhor, em meio à aflição, eu clamo a ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta. Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem, pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade, quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis, mas tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes, que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio, busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer, porque sei que a tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura. Quando eu ouvir palavras de engano, lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o teu juiz, e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro, e dá-me serenidade para esperar em ti, porque só o teu juízo é justo, só o teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a tua voz suave dizendo: não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado, que a tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação. Porque sei que o mal não prevalecerá, a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em ti encontrará descanso. A ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor. Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a tua paz, eu me refugiarei sob tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o teu tempo é justo, que a tua justiça é perfeita, e que em ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém. Senhor, em meio à aflição, eu clamo a ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta. Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem, pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade,
Quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis, mas tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes, que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio, busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer, porque sei que a tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura. Quando eu ouvir palavras de engano, lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o teu juiz e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro, e dá-me serenidade para esperar em ti, porque só o teu juízo é justo, só o teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a tua voz suave dizendo, não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado, que a tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação, porque sei que o mal não prevalecerá, a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em ti encontrará descanso. A ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor. Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a tua paz, eu me refugiarei sob tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o teu tempo é justo, que a tua justiça é perfeita, e que em ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém. Senhor, em meio à aflição, eu clamo a ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta. Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem, pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade, quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis, mas tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes, que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio, busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer, porque sei que a tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura. Quando eu ouvir palavras de engano, lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o teu juiz e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro, e dá-me serenidade para esperar em ti, porque só o teu juízo é justo, só o teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a tua voz suave dizendo, não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado,
que a tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação, porque sei que o mal não prevalecerá, a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em ti encontrará descanso. A ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor. Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a tua paz, eu me refugiarei sob tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o teu tempo é justo, que a tua justiça é perfeita, e que em ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém. Senhor, em meio à aflição, eu clamo a ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta. Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem, pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade, quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis, mas tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes, que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio, busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer, porque sei que a tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura. Quando eu ouvir palavras de engano, lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o teu juiz e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro, e dá-me serenidade para esperar em ti, porque só o teu juízo é justo, só o teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a tua voz suave dizendo: não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado, que a tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação, porque sei que o mal não prevalecerá, a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em ti encontrará descanso. A ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor. Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a tua paz, eu me refugiarei sob tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o teu tempo é justo, que a tua justiça é perfeita, e que em ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém. Senhor, em meio à aflição, eu clamo a ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta. Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem, pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade, quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis, mas tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes,
que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio, busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer, porque sei que a tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura. Quando eu ouvir palavras de engano, lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o teu juiz e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro, e dá-me serenidade para esperar em ti, porque só o teu juízo é justo, só o teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a tua voz suave dizendo: não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado, que a tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação. Porque sei que o mal não prevalecerá, a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em ti encontrará descanso. A ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor. Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a tua paz, eu me refugiarei sob tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o teu tempo é justo, que a tua justiça é perfeita, e que em ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém. Senhor, em meio à aflição, eu clamo a ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta. Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem, pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade, quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis, mas tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes, que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio, busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer, porque sei que a tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura. Quando eu ouvir palavras de engano, lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o teu juiz e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro, e dá-me serenidade para esperar em ti, porque só o teu juízo é justo, só o teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a tua voz suave dizendo: não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado, que a tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação, porque sei que o mal não prevalecerá,
a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em ti encontrará descanso. A ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor. Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a tua paz, eu me refugiarei sob tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o teu tempo é justo, que a tua justiça é perfeita, e que em ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém. Senhor, em meio à aflição, eu clamo a ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta. Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem, pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade, quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis, mas tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes, que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio, busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer, porque sei que a tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com o mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura. Quando eu ouvir palavras de engano, lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o teu juiz e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro, e dá-me serenidade para esperar em ti, porque só o teu juízo é justo, só o teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a tua voz suave dizendo: não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado, que a tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação, porque sei que o mal não prevalecerá, a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em ti encontrará descanso. A ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor. Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a tua paz, eu me refugiarei sob tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o teu tempo é justo, que a tua justiça é perfeita, e que em ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém. Senhor, em meio à aflição, eu clamo a ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta. Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem, pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade, quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis, mas tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes, que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio,
busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer, porque sei que a tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura. Quando eu ouvir palavras de engano, lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o teu juiz e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro, e dá-me serenidade para esperar em ti, porque só o teu juízo é justo, só o teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a tua voz suave dizendo: não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado, que a tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação. Porque sei que o mal não prevalecerá, a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em ti encontrará descanso. A ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor. Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a tua paz, eu me refugiarei sob tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o teu tempo é justo, que a tua justiça é perfeita, e que em ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém. Senhor, em meio à aflição, eu clamo a ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta. Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem, pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade, quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis, mas tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes, que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio, busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer, porque sei que a tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura. Quando eu ouvir palavras de engano, lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o teu juiz e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro, e dá-me serenidade para esperar em ti, porque só o teu juízo é justo, só o teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a tua voz suave dizendo: não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado, que a tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação. Porque sei que o mal não prevalecerá, a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em ti encontrará descanso. A ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor.
Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a tua paz, eu me refugiarei sob tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o teu tempo é justo, que a tua justiça é perfeita, e que em ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém. Senhor, em meio à aflição, eu clamo a ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta. Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem, pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade, quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis, mas tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes, que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio, busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer, porque sei que a tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura. Quando eu ouvir palavras de engano, lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o teu juiz e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro, e dá-me serenidade para esperar em ti, porque só o teu juízo é justo, só o teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a tua voz suave dizendo: não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado, que a tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação, porque sei que o mal não prevalecerá, a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em ti encontrará descanso. A ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor. Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a tua paz, eu me refugiarei sob tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o teu tempo é justo, que a tua justiça é perfeita, e que em ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém. Senhor, em meio à aflição, eu clamo a ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta. Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem, pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade, quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis, mas tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes, que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio, busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer,
porque sei que a tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura. Quando eu ouvir palavras de engano, lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o teu juiz e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro, e dá-me serenidade para esperar em ti, porque só o teu juízo é justo, só o teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a tua voz suave dizendo: não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado, que a tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação, porque sei que o mal não prevalecerá, a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em ti encontrará descanso. A ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor. Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a tua paz, eu me refugiarei sob tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o teu tempo é justo, que a tua justiça é perfeita, e que em ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém. Senhor, em meio à aflição, eu clamo a ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta. Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem, pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade, quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis, mas tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes, que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio, busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer, porque sei que a tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura. Quando eu ouvir palavras de engano, lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o teu juiz e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro, e dá-me serenidade para esperar em ti, porque só o teu juízo é justo, só o teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a tua voz suave dizendo: não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado, que a tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação, porque sei que o mal não prevalecerá, a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em ti encontrará descanso. A ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor. Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a tua paz, eu me refugiarei sob tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o teu tempo é justo, que a tua justiça é perfeita, e que em ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém. Senhor,
Em meio à aflição, eu clamo a ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta. Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem, pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade, quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis, mas tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes, que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio, busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer, porque sei que a tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura. Quando eu ouvir palavras de engano, lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o teu juiz e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro, e dá-me serenidade para esperar em ti, porque só o teu juízo é justo, só o teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a tua voz suave dizendo: não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado, que a tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação, porque sei que o mal não prevalecerá, a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em ti encontrará descanso. A ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor. Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a tua paz, eu me refugiarei sob tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o teu tempo é justo, que a tua justiça é perfeita, e que em ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém. Senhor, em meio à aflição, eu clamo a ti, e sei que o Senhor me ouve, mesmo quando o mundo se cala. Nas horas em que a alma se sente sufocada, quando a verdade é distorcida e o coração é ferido, é a tua voz, Senhor, que traz alívio e resposta. Livra-me, ó Deus, dos lábios mentirosos, das línguas que enganam, das palavras que ferem, pois há vozes que se levantam não para edificar, mas para destruir o que é puro e semeado com amor. Senhor, quantas vezes a mentira parece mais forte que a verdade, quantas vezes os falsos sorrisos escondem intenções cruéis, mas tu, ó Deus, és o juiz de cada palavra. Tu pesas o coração dos homens e revelas o que está oculto. O que será dado à língua mentirosa? O que acontecerá com aqueles que usam a falsidade como arma? Tuas flechas afiadas, ó Senhor, são como brasas ardentes, que consomem toda a falsidade, que purificam e revelam a luz no meio das sombras. Ai de mim, que habito em Meseque, que moro entre as tendas de Quedar, entre povos que não conhecem a tua paz, entre corações que preferem o conflito à comunhão. Por tempo demais, tenho habitado entre os que odeiam a paz. Eu, Senhor, busco o silêncio, busco o descanso, mas ao falar de paz, eles se levantam para a guerra. Mesmo assim, não deixarei de crer, porque sei que a tua paz não é ausência de guerra, é presença divina em meio à batalha. Mesmo quando todos se voltam contra mim, tu permaneces ao meu lado, como um escudo invisível e uma fortaleza eterna. Senhor, guarda minha língua para que eu não retribua o mal com mal. Guarda meu coração para que eu não seja contaminado pela amargura. Quando eu ouvir palavras de engano,
Lembra-me que o silêncio pode ser mais forte que a resposta. Faz-me compreender que o tempo é o teu juiz e que a verdade, ainda que tardia aos olhos dos homens, sempre floresce no teu tempo perfeito. Dá-me sabedoria, Senhor, para lidar com os falsos, com os injustos, com os que tramam no escuro, e dá-me serenidade para esperar em ti, porque só o teu juízo é justo, só o teu olhar é completo. Quando as vozes da discórdia ecoarem, que eu ouça acima de tudo a tua voz suave dizendo: não temas, eu estou contigo. Quando as setas do engano forem lançadas, que o teu escudo da verdade me proteja, e quando o coração estiver cansado, que a tua presença renove as minhas forças. Senhor, ensina-me a ser um portador de paz em meio ao caos, um reflexo da tua justiça em meio à confusão, um servo fiel mesmo quando os outros zombam da fé. Livra-me de ser como os que amam a guerra, aqueles que se alimentam da discórdia, e faz de mim um semeador de reconciliação, porque sei que o mal não prevalecerá, a mentira não reinará para sempre, e o coração que confia em ti encontrará descanso. A ti, Senhor, levanto meus olhos e meu clamor. Tu és a minha verdade, meu refúgio e meu juiz, e ainda que eu viva entre os que não conhecem a tua paz, eu me refugiarei sob tuas asas, até que a tempestade passe e a verdade brilhe novamente. Assim oro, Senhor, sabendo que o teu tempo é justo, que a tua justiça é perfeita, e que em ti encontro abrigo em todos os dias de aflição. Amém.